Fala, meu povo! E aí, como é que vocês estão? Tudo bem? Tudo certo? Estamos chegando aqui no canal Rodrigo Oliveira. Vamos falar aí sobre o nome que surgiu para ser o treinador do Grêmio Esportivo Brasil. Moacir Júnior foi o nome que surgiu, inclusive alguns sites até confirmaram, a imprensa aqui de Pelotas também já dá como certo o acerto com o Moacir Júnior, que deve estar indo com a delegação para Mirassol, para acompanhar o duelo entre Mirassol e Brasil neste sábado, por mais uma rodada do Campeonato Brasileiro da Série C. Depois da vinheta, nós vamos falar um pouquinho sobre Moacir Júnior, que deve ser anunciado como técnico do Grêmio Esportivo Brasil. Mas antes de prosseguir com o vídeo, eu queria pedir para você se inscrever no canal, ativar as notificações, clicando no sino, deixar o like, curtir, comentar, compartilhar. Moacir Júnior, 55 anos, é o técnico que o Brasil está acertando aí para comandar o Chavante na Série C do Campeonato Brasileiro. O último trabalho do Moacir Júnior durou 11 meses, né? Quase chegou a um ano aí quando ele acabou treinando o ABC, inclusive o último adversário do Grêmio Esportivo Brasil no Campeonato Brasileiro da Série C, quando o Brasil acabou perdendo por 3-0. O Moacir Júnior treinou o ABC de abril de 2021 até março de 2022. E o resultado foi, né, o acesso à Série A, né, do, a série, melhor dizendo, a Série C do Campeonato Brasileiro. Então, o Moacir Júnior aí se chega como treinador para ser o treinador do Grêmio Esportivo Brasil. Ele também teve uma passagem pelo Botafogo de Ribeirão Preto de novembro de 2020 a janeiro de 2021. Também teve uma passagem pelo 13 da Paraíba, pela Portuguesa lá em 2020. Também treinou o América de Natal, né? Curiosamente ele treinou os dois times, né, de Natal, o América e também o ABC, que fazem o clássico lá. Teve também passagem pelo Volta Redonda, pelo Linense, Tombense, Boa Esporte, Criciúma em 2015, ele treinou o Criciúma, Náutico em 2014 2015, ABC, né? América Mineiro, Tombense. Então esses foram os times, né, que o Moacir Júnior acabou treinando. O último jogo que ele acabou trabalhando foi na vitória, né, do ABC 1-0 em cima do Potiguar pelo campeonato Potiguar, né, lá pelo campeonato estadual do Rio Grande do Norte. O Moacir Júnior, pouco a gente conhece do trabalho dele, né, trabalhou mais lá teve uma passagem aqui até pelo Criciúma, né, mas a maior parte da carreira dele foi trabalhando no Norte e também no interior de São Paulo. Então, pouco conhecimento a gente tem aqui, né, em relação ao Rio Grande do Sul, do Moacir Júnior, mas é uma aposta um pouco mais fora da casinha, né, um técnico mais pragmático, um técnico que priorize mais o sistema defensivo, e esse é o Norte, né, que o Brasil vai encontrar para tentar sair dessa situação. Sempre tem aquele ditado, né, que nada que esteja ruim que não possa piorar, né? A situação do Brasil, ela piora na tabela, porque na tarde desta sexta-feira, o Atlético Cearense jogou contra o Floresta e venceu o Floresta fora de casa, né? Com isso, o Brasil caiu para a lanterna do Campeonato Brasileiro da Série C. Então, o Brasil vai para o jogo com o líder, né, da competição, sendo lanterna. E numa situação em que uma semana que foi muito tumultuada, né, com algumas saídas que deverão acontecer no time, uma reformulação já em meio ao campeonato, então a situação no Brasil, ela é difícil para esse jogo diante, né, da equipe do Mirassol. Vai o Cirilo, né, ser o treinador, mas acho que o mais importante disso que se tira é que o Brasil, bom, conseguiu fechar com o técnico, a situação estava complicada, recebeu muitas negativas ao longo da semana, justamente por conta dessas questões que envolvem o Brasil, questão salarial, questão também de ter um elenco já formado. O treinador normalmente não gosta de pegar time já com elenco formado, o treinador gosta de ele, né, montar o seu elenco. Então, no Brasil agora, o treinador que chegar já vai pegar o elenco montado e vai ter pouca coisa para fazer. Bom, o que disse até o Arthur Lannes na entrevista de ontem, ainda dá para tirar algum rescaldo disso, é de que
ele, o treinador que chegar, ele já chega com um trabalho a longo prazo, né? Claro, se conquistar o objetivo, né? Primeiro, precisa tirar o time, evitar o rebaixamento. Evitando o rebaixamento, esse treinador tem a possibilidade de ir para o Campeonato Gaúcho e ter uma sequência de mais tempo. Vamos ver o que, que vai acontecer aí com o Moacir Júnior, se realmente Moacir Júnior é o técnico, vai ser o técnico para, né, o Brasil sair, né, dessa situação incômoda, que é uma situação não só de rebaixamento, mas agora com os resultados de uma situação de lanterna, né, de Campeonato Brasileiro da Série C, que é uma situação extremamente complicado, né? Trabalhar na zona do rebaixamento, trabalhar próximo da zona do rebaixamento já é muito complicado. Trabalhar dentro da zona do rebaixamento é terrível. Trabalhar na lanterna é pior ainda. Então, os jogadores terão agora a oportunidade, né, de nesse final de semana dar resposta. Um empate já dá para considerar um excelente resultado. Depois o Brasil vai ter pelo menos 5 jogos dentro do Bento Freitas, né? Vai ter uma sequência boa aí dentro do Bento Freitas, que é uma sequência importante aí para o Brasil, quem sabe, se recuperar no Campeonato Brasileiro da Série C. As perspectivas são de grande interrogação, né? A gente não sabe o que, que o Moacir Júnior pode apresentar no Brasil, justamente por não conhecer. Aí o que resta para o torcedor do Brasil é dar um voto de confiança aí para a direção, né? E dar um voto de confiança também aí para o Moacir Júnior. Espera-se que o Moacir Júnior não seja apenas um treinador que chegue aqui, fique 2-3 jogos, não goste da estrutura e pega as coisas dele e vai embora. Enfim, já aconteceu com o jogador do Brasil. Vamos ver. Muito provavelmente o Moacir Júnior vai trazer algum jogador da confiança dele e a partir daí o Brasil começa a pensar em tentar sair dessa lanterna da zona do rebaixamento e confirmar aí a permanência na Série C do Campeonato Brasileiro. Gostou do vídeo? Então tá, se inscreve no canal, ativa as notificações clicando no sino, deixa o like, curta, comente, compartilhe, manda aí pro teu amigo rubro-negro. Um abraço e até o próximo vídeo.